Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, sejam muito bem-vindos ao primeiro vídeo do ano de 2020. Então, se você estiver assistindo esse vídeo em 2021. É, não é desse ano que eu tô falando, eu tô falando do ano de 2020. Antes de tudo, gostaria de pedir desculpa pelo tempo que eu fiquei fora sem postar vídeos aqui no canal. Eu fiquei mais de um mês sem trazer nenhum conteúdo aqui pra vocês. Teve muita gente me mandando mensagem pedindo para voltar com os vídeos. E podem ficar tranquilos que agora os vídeos voltaram ao normal aqui no canal. Serão dois vídeos. Toda semana, toda terça e quinta-feira. E esse ano é um ano de metas novas, recordes novos, então eu quero bater alguns recordes aqui, claro, com a ajuda de todos vocês. E o primeiro recorde que eu gostaria da ajuda de vocês para bater é o recorde de vídeo mais comentado. Se eu não me engano, o vídeo mais comentado teve 600. Comentários, foi 603, se eu não me engano. Então, eu quero a ajuda de vocês para bater esse recorde. Eu quero que esse vídeo aqui seja o vídeo mais comentado do ano. Então, sai comentando muito de coisa aleatória aí nos comentários. Eu prometo que vou ler todos eles e podem comentar o que vocês quiserem. Pode ir, sei lá. Comenta vários pontinhos assim que eu vou sair curtindo, comenta, sei lá, vários nomes aleatórios. Eu só quero que esse daqui seja o vídeo mais comentado do canal. E como esse canal aqui também é de vocês, como eu faço os vídeos pra vocês, eu quero que vocês me digam aqui nos comentários o que vocês esperam do canal esse ano. O que vocês querem que eu traga aqui pra vocês? Querem que eu traga mais acans Quer que eu traga mais tutorial de mágica? Quer que eu traga mágica na rua? Quer que eu traga é, outros youtubers para gravar comigo? Comente aqui embaixo o que vocês querem. Querem que eu eu traga mais sorteios de baralho quer que eu traga um campeonato de mágica o que vocês querem comentem aqui embaixo que eu vou ler e eu vou produzir aqui umas coisas bem louca para trazer esse ano aqui para vocês no canal aí ah, eu tenho uma coisa bem legal para mostrar para vocês esse baralho aqui chamado Monax. eu não sei se vocês conhecem mas esse baralho aqui foi utilizado no filme Truque de Mestre no caso esse daqui é a nova versão do baralho utilizado no filme Truque de Mestre ele é da cor Roxa é o, é o baralho que eu utilizei na performance da mágica de hoje. Vocês vão ver esse baralho aqui. É um baralho muito bonito que está disponível no site da Koji Cards, que é o primeiro link aqui embaixo na descrição. Não só esse baralho, chegaram vários outros baralhos bem legais lá para vocês. E um baralho que eu queria bastante que chegou lá no site é o baralho do Chris Ramsey. Eu não sei se vocês conhecem, mas é um youtuber de mágica gringo e a Cards conseguiu trazer algumas unidades daquele baralho para vender para vocês. Aquele baralho é edição ultra limitado, sério é muito limitado mesmo porque ele só vai imprimir uma vez o baralho e não vai imprimir mais nunca mais. Então se eu fosse vocês entrava lá no site que será o primeiro link aqui embaixo na descrição e adquiria o seu, não só esse baralho como outro também ou qualquer outro baralho que você queira. Tem várias opções de escolha lá para vocês. Então passem lá no site caso vocês queiram comprar de fato o baralho utilizem o cupom de desconto do canal que é euc10 certo utilizando esse cupom você terá desconto na sua compra. E agora sim Acho que eu já falei muito aqui nesse vídeo, primeiro vídeo do ano já estou falando demais. Sem mais enrolação, vamos direto para performance. Eu acho que é a performance agora e logo em seguida vamos para o tutorial da mágica de hoje. Senhoras e senhores, como esse é o primeiro vídeo do ano, trago uma mágica que vocês gostam bastante, que eu já trouxe várias e várias variações aqui para o canal. E eu estou falando do famoso AKAN, que traduzindo é Any Card At Any Number, que consiste em uma pessoa... Pensar em um número, outra pessoa, ou até mesmo a mesma pessoa, selecione uma carta e exatamente na posição do número falado está a carta selecionada. Uma mágica, digamos que matematicamente impossível, mas muito interessante. E como muito provavelmente vocês viram no título do vídeo, ou na thumbnail, esse AKA é imprompto. Então. Não precisa de preparo nenhum Num baralho, é uma mágica que você pode realizar De improviso, então vamos lá Como vocês podem ver, é um baralho Com diversas possibilidades de escolha Porque são 52 cartas Diferentes, e nela é Antes de tudo, como eu disse, é um AK Então no começo da mágica eu pediria para que O espectador pensasse em um número Como eu não tenho espectador aqui Para interagir, eu mesmo vou pensar em esse número Mas vamos fazer o seguinte Eu vou tentar interagir com vocês Eu quero que vocês pensem em um número

Um número não muito baixo, porque senão a mágica acabaria muito rápido, mas também não muito alto, porque senão a mágica é, ficaria muito longa e é muito chato ficar contando carta por carta. Então, sei lá, um número acima da metade do baralho. Seria interessante acima da metade, porque aí não é muito rápido, mas também não é muito baixo. Então, sei lá, um número entre 30 e 40, certo? Então, pensem em um número e comente aqui embaixo qual número vocês pensaram. Então, vamos lá. É, no começo da mágica, eu posso misturar um pouco o baralho, sei lá, tanto faz. Posso fazer alguns cortes também, que não vai fazer muito. Diferença porque a escolha do espectador será completamente aleatória. Sabe o número que eu pedi para que vocês pensassem? Digamos que o espectador tivesse pensado no número sei lá, o um número 32. Um número bem alto, um número 32. Antes de tudo, eu pediria para que o espectador pegasse uma quantidade de cartas de cima do baralho e misturasse. Por quê? Porque será desse monte que ele pegou e que está misturando que a gente vai selecionar uma carta. Lembrando que o espectador, ele está pensando em um número que a gente vai utilizar aqui como exemplo, o número 32, caiu uma carta, peguei aqui o número 32, mas é, o espectador não pegou 32 cartas, obviamente. Então, a gente vai somar esses dois dígitos, o 3 e o 2, que vai dar 5. E por quê? Para que fique um número menor, e esse número a gente vai utilizar para selecionar uma carta aqui nesse monte. Porque, como eu disse, não tem 32 cartas aqui. Então, 3 mais 2, 5. Lembrando que eu, mágico, não saberia. Qual seria o resultado dessa conta? Porque eu simplesmente pediria para o espectador pensar em um número e, na cabeça, mesmo fizesse essa conta. Em momento algum, o espectador falaria. Essa, o resultado da conta, certo? Então, ele pegou essa quantidade de cartas, estaria misturando para que a escolha da carta seja realmente aleatória. Eu vou misturar um pouco mais. E depois de misturado, eu passaria as cartas uma por uma. Eu teria que passar todas essas cartas porque eu não sei o resultado que deu. Então, eu vou passar todas essas cartas. Como a gente vai utilizar o número 32, então 3 mais 2, 5. Eu quero que vocês memorizem a quinta carta. Eu vou virar o rosto para não ver qual que é essa carta, certo? Então, ó, 1, um, 2. 3, 4, 5. Vocês teriam que memorizar essa carta. Então, essa carta eu vou mostrar na outra câmera, caso essa daqui não tenha pego. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cartas. Então, o espectador pegou uma quantidade de cartas, pensou em um número, misturou o baralho e depois eu fui passando. E ele está com apenas uma única carta em mente. Que vocês sabem. Eu não sei porque eu estava com o rosto virado. Mas, seguinte, eu mostrei as cartas de cima, porque o espectador pegou a quantidade de cartas de cima, mas poderia ter sido uma quantidade de... do meio ou poderia ser as quantidade de cartas de baixo, tanto faz, não faz diferença, por quê? Porque o espectador misturou o baralho, eu poderia até cortar o baralho e completar algumas vezes, assim, eu posso, poderia ter mostrado, mas eu não lembro se eu mostrei, eu mostrei as cartas antes, porque são várias possibilidades de escolha, então não faz diferença se ele pegou a carta de baixo, a carta de cima, porque a escolha é realmente aleatória, certo? Então é o seguinte como eu disse para vocês no começo da mágica, a gente faria um efeito, uma versão do Akan, que é carta ao número. No começo da mágica eu pedi para que vocês pensassem em um número que na teoria eu não saberia, mas no caso aqui eu sei que é o 32, porque eu mesmo tive que escolher esse número. O baralho foi misturado pelos espectadores. Ele até cortou e completou o baralho. Não sei se vocês acreditam em mim, mas exatamente na 32ª posição está a carta selecionada. Vamos ver? Então Contem aqui comigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 29, 30, 31. Essa é a 32 segunda carta. Mostrando que a próxima carta não é a carta do espectador e sim essa daqui se tudo deu certo. Vocês viram as cartas e em momento algum ela passou aqui no meio. Eu posso mostrar as outras cartas e ela também não está aqui porque exatamente na 32ª posição está a carta selecionada, o 4 de paus. Galera, para realizar essa mágica, vocês vão precisar de um baralho completo, ou seja, um baralho com todas as 52 cartas. E antes de começar o efeito, você precisa fazer uma coisa antes no baralho. Não é nenhum tipo de preparo, nem nada do tipo. Você só precisa saber. Qual que é a carta que está na 25 posição do topo do baralho? Porque aquela carta a gente vai utilizar como carta guia para fazer com que a matemática da mágica dê certo, para fazer com que a carta caia na posição do número que o espectador está pensando. Vocês vão entender. Então vocês podem ver a carta que está na 25 posição de várias maneiras. A mais óbvia é, antes de começar a mágica, você conta. As cartas. E vê a carta que está na 25ª posição. Deixa dentro da caixinha. E depois você começa o efeito. A outra opção é. Você dá o baralho na mão do seu espectador. E pedir para que ele misture o baralho. Então ele vai misturar. Da maneira que ele quiser. E depois. É, mostrando para o espectador que não tem nenhuma carta repetida. Você conta as cartas. E vê a carta que está na 25ª posição. Mais ou menos assim. Ó. Você fala. Bom. É, antes de tudo mistura o baralho para mim. Aí ele ia misturar. O baralho e depois de misturado você pega o baralho dele e fala. E eu quero que você veja que aqui nós temos 52 opções de escolha porque não tem nenhuma carta que se repete então eu vou passar as cartas aqui assim eu quero que você veja se tem alguma carta repetida aqui no meio pronto só ter falado isso eu sei que a carta que está na 25a posição é o rei de espadas porque enquanto estava mostrando as cartas para o espectador eu vi a carta que estava na 25a posição como que eu fiz isso enquanto eu estava apresentando a mágica mostrando para o espectador que não tem nenhuma carta repetida no meio do baralho eu fui contando as cartas e vi a carta que estava na 28 oitava posição. Mas você pode estar se perguntando, ué, mas você não falou para ver a carta da 25ª posição? Sim, a 25ª posição do topo do baralho, mas como você vai mostrar para os seus espectadores da base, você precisa ver a carta que está na 28ª posição, certo? Então vamos lá, enquanto eu estava mostrando para os espectadores é, as cartas, mostrando que não tem nenhuma carta repetida, eu fui contando as cartas, e como que eu fui contando sem me perder enquanto eu estava falando? Eu passo sempre a mesma sequência para não me perder, que sequência é essa? Aqui ó, 3, 2, 3, 2, eu sei que tem 10 aqui, depois eu faço de novo. 3 2 3 2 sei que passou mais 10 então agora tem 20 e depois eu passo 3 2 sei que agora tem 25 e depois eu passo mais 3 e vejo a última carta aqui ó rei hey. De espadas. Então eu sei que a carta que está na 25a posição do topo do baralho é o rei de espadas. Então pronto, depois que você já sabe, a carta que está na 25 ª posição do topo do baralho, você já pode começar o seu efeito. E para realizar esse efeito, o seu espectador tem que pensar em um número entre 30 e 40. E como que você induz o seu espectador a pensar em um número entre essa margem aí? É só pedir para que ele faça isso. É bem simples. Na cara de pau mesmo. Você fala, bom, agora eu quero que você pense em um número entre 1 e 52. Mas eu quero que você pense em um número alto para a mágica não acabar tão rápido. Então, sei lá, um número acima da metade do baralho. O baralho tem. É, a metade do baralho é 26. Então, pense em um número, sei lá, entre, 20, entre 30 e 40. Que aí a mágica não acaba tão rápido e fica mais divertido. Pronto, é só você falar isso que o espectador vai pensar em um número entre 30 e 40 porque você pediu para que ele fizesse isso. Então fica bem natural e passa batido. Seu espectador nem vai achar que você induziu ele a pensar nesse número. Então é bem simples, é só vocês repetirem de fato tudo que eu falei aqui agora para os seus espectadores que vai dar certo. Ele vai pensar em um número entre 30 e 40. Vamos utilizar agora como exemplo o número 35. Então, na mágica o espectador estaria pensando em um número e você, mágico, não Saberia que número é esse? O que você vai fazer agora é pedir para seu espectador pegar uma quantidade de cartas de cima do baralho que não seja muito, por quê? Porque ele não pode pegar aquela carta guia que a gente sabe a posição. A gente sabe que o rei de espadas está na 25 posição. Ele não pode pegar mais que 25 cartas. Seu espectador não pode fazer isso. Então você fala: pega um pouco de cartas de cima do baralho e mistura. Se você falar: pega um pouco de cartas, ele não vai. Pegar muitas cartas, ele realmente vai pegar poucas cartas. Ou então você pode falar: pega um pouco de cartas de cima do baralho, não precisa ser muito, porque a gente vai utilizar o resto dele. Então, sei lá, pega entre 10 e 20 cartas, não precisa ser muito. Pronto, só de você falar isso, ele vai pegar um pouco de cartas entre 10 e 20. Aí, ah, caso vocês queiram, caso vocês queiram dar um ar de caos. No baralho durante a performance é logo do começo você começa a fazer é, embaralhadas falsas, mais ou menos assim, para dar a entender que o baralho está um completo caos, certo? Você pode até dar alguns cortes falsos, igual esse daqui, ou então o mais óbvio que é esse daqui, ó. Parece que você cortou o baralho e completou, mas na verdade você não fez nada, você simplesmente pegou o bloco de cima e colocou em cima novamente. Então vamos lá, seguindo o espectador ia pegar uma quantidade de cartas de cima do baralho e ele estaria misturando, certo? Você vai pedir para que ele misture para que a escolha da carta seja realmente aleatória. E aí você vai perguntar para ele se ele pensou em um número. Ele vai falar que sim. E aí você vai falar que esse número a gente vai utilizar para selecionar uma carta. Mas que obviamente, como a gente vai utilizar esse bloco aqui e não tem muitas cartas, a gente precisa de um número menor. Então vai somar os dois dígitos do número que ela está pensando. A gente vai utilizar o 35 como exemplo, então 3 mais 5, 8, certo? Então a pessoa teria que memorizar a oitava carta. Então vamos ver aqui: ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Essa é a oitava carta. Eu vou deixar a carta invertida para a gente conseguir acompanhar a movimentação dela, só por questões didáticas. Então, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Você passa todas as cartas porque você não sabe qual número o espectador está pensando, certo? Depois de feito isso, o espectador estaria é, com a carta dele em mente. Você vai jogar esse bloco na mesa. E depois você vai pegar uma quantidade grande de cartas do baralho que estava na mesa, né? Que a gente tinha descartado, e jogar aqui por cima. Por que precisa ser uma quantidade de cartas grande? Porque aqui no meio. Tem que ter. A carta guia, que é o rei de espadas Lembra que a gente memorizou que o rei de espadas Estava na 25ª posição? Então, a gente Precisa pegar uma quantidade de cartas Que o rei venha junto Então, para que não tenha a chance de dar errado Pega bastante cartas, só não pega tudo Porque a gente precisa é, deixar uma quantidade Ali na mesa, tá? Então, pega uma quantidade grande de cartas E essa quantidade você vai jogar por cima Daquele monte, e aí você fala, bom é, Eu mostrei as cartas de cima, mas poderia ter sido As cartas do meio, poderia ter sido as cartas de baixo Tanto faz, porque você... Me misturou o baralho e você pensou em um número completamente aleatório. Você poderia até ter cortado e completado o baralho e a escolha poderia ter sido qualquer uma dessas, porque são várias opções de escolha. E enquanto você está mostrando o baralho para o seu espectador, mostrando que poderia ter sido é, qualquer uma dessas opções de escolha, você vai procurar a sua carta guia, que era o rei de espadas que você sabia que estava na 25ª posição. Então, enquanto você está falando isso, você passa as cartas e procura aqui, ó. O rei de espadas está aqui. E por que você precisa procurar essa carta? Porque você precisa passar essa carta para a base. Ou seja, você precisa fazer um corte no baralho aqui, ó. Encontrei o rei, eu vou passar todo esse bloco que está aqui embaixo. Para cima e o bloco que estava em cima para baixo, você vai simplesmente cortar e completar o baralho, bem simples. É, mas caso você queira deixar um ar maior ainda de caos no baralho, você pode dar o baralho na mão do espectador e pedir para que ele corte o baralho e complete. Ele pode cortar e completar quantas vezes quiser, cortar e completar e não fazer vários cortes assim aleatórios, e sair juntando. Cortar e completar é isso daqui, certo? Ele pode fazer isso daqui quantas vezes quiser que não vai interferir em nada certo aí você mostra as cartas para os espectadores fala que poderia ter sido selecionado qualquer uma dessas enquanto isso você procura sua carta guia aqui ó Rei de Espadas aí você é, acha ele e corta o baralho corta esse monte para cima assim ó bem tranquilo e o monte que ainda está na mesa você joga por cima pronto só de ter feito isso a mágica Finalizou. A mágica acaba exatamente aqui. Porque agora você relembra o seu espectador tudo o que aconteceu no efeito. Você pergunta. É, você fala que ele misturou o baralho, que ele poderia ter cortado e completado o baralho quantas vezes ele quisesse. Que ele pensou em um número, poderia ter sido um número completamente aleatório. Que ele pegou um monte de cartas. Você vai relembrando tudo o que aconteceu. E aí, agora você pergunta qual foi o número que ele pensou. Ele vai falar que foi o número 35. E na 35a posição está a carta dele, aqui, ó. Um, dois, 3...

Do espectador. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Novamente, sejam todos bem-vindos ao primeiro vídeo aqui do ano. Eu quero novamente a ajuda de todos vocês para fazer com que esse vídeo seja o vídeo mais comentado do canal. Então saem comentando tudo o que vocês quiserem aí nos comentários. Pode ser a coisa mais aleatória possível. Caso vocês queiram comprar um baralho, passe no primeiro link aqui embaixo na descrição e utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo. Até aqui e até a próxima.